cha anh, đa cha anh, bắt trẻ vì yêu đa cha anh, đa cha anh, bắt trẻ vì yêu đa cha anh, đa cha anh. Yo le xin xin pe, xin xin pe, yo le xin xin pe, xin xin pe. Ai, coi ya te xin xin pe, xin xin pe. Bắt trẻ ta nhớ anh đã yêu nhau, yêu nhau. Bắt trẻ ta nhớ anh đã yêu nhau. Você acha dos indígenas morando aqui na cidade? É, para nós, ninguém tem nada contra o povo indígena morar na cidade. Olha, quando eles não perdem a sua cultura, nada contra, né? Quando eles conseguem estabelecer a relação da vida real lá com o mundo aqui dos brancos, tudo bem, mas você percebe que muitas das vezes alguns eles fogem um pouco do seu mundo real, né? Da sua cultura, e querem passar a viver meio assim imposto à vida dos brancos, né? A cultura dos brancos. Não acho ruim, entendeu? Aqui é uma cidade, aqui qualquer um pode viver, entendeu? Não tem nada que atrapalhe, da minha parte, eles viverem aqui na cidade. Muitos assim criticam muito eles, né? Assim, muitos têm racismo ainda. Bom, eles são de uma cultura totalmente diferente da nossa, mas que apresentam ser bem amigáveis. O ciclo de Jacareacanga, eu acho que gira em torno dos indígenas, eles fazem parte do ciclo econômico da nossa cidade. Então, assim, eles gostam muito de fazer compra, então, pro comércio, isso aí é muito bom. E o ciclo econômico da nossa cidade gira em torno disso, entendeu? Também. Rapaz, o positivo aqui é a nossa renda que sai a maioria do mundo do cu, né? Graças a Deus, ele dá maior força pra gente nesses fretezinhos aqui, ajuda bastante a gente. Se não fosse ele, nós não estava na roça. Na realidade, hoje, se não fosse o povo indígena, para nós hoje nós estaríamos numa situação complicada, porque de primeiro nós tínhamos o garimpo, e hoje não. Acabou a realidade do nosso garimpo. Hoje nós, a cidade hoje movimenta em si através das coisas, dos recursos que vêm para os indígenas, que compram as coisas, nós transportamos aqui para a beira do rio. Porque assim, se você está aqui, tem que cumprir a lei de acordo, que é para todos, né? Se você está lá, tem as suas leis, né? Digamos assim, mas a partir do momento que ele está aqui, ele tem que seguir as normas que regem a sociedade, né? E eles querem burlar um pouco esse esquema, né? Então você decide, outro lá ou cá, né? Primeiro que você está aqui, tem que seguir o que determina a lei. Isso é uma discriminação. Quando diz que nós somos incapazes, que nós não temos uma educação, que nós não temos uma política, e que a gente é como se fosse excluído da sociedade. Não, mas nós somos e continuamos sendo como o Munduruku, vivendo de acordo com a nossa própria política, com a nossa própria organização, né? E a gente conhece as regras, as leis, né? Todas as leis nos regem, não só a lei escrita, né? Mas as normas. E a natureza nos ensina, né? Como é que nós devemos nos estabilizar, obedecer, seguir. Então, isso para nós é importante. Yes. Branco fala assim que índio é preguiçoso, e eles falam que índio também não trabalha, que só vive deitado na rede, que eu já escutei muito na escola quando eu estava estudando. Todas as escolas aqui da sede, elas funcionam com indígena e não indígena, né? Só que assim, eles têm assim, um de ausência muito grande da escola. Quando chega a época lá da pesca, de colheita de algum produto, eles vão assim na maior, né?
uma sociedade que não nos conhece, não, é assim, não conhece o nosso modo de viver, então acaba tendo um conflito, um impacto. Então, e as pessoas falam ao povo indígena, não só Munduruku, né, quase que em todo o Brasil, é assim, dizer, não, o indígena não tem capacidade, não tem, assim, uma educação. A gente chegou pra cá, já estavam eles, né? E graças a eles que a gente tá na região, tá na região, porque a maioria é indígena. É verdade, né? 70% é indígena. É, 70% é indígena. Acho que mais. A gente não conhece, só vê mesmo filme, né? Então, daí quando a gente chega e conhece eles, convive com eles, daí vê que é totalmente diferente. O jeito deles, a simplicidade é muito sensacional. Bem, eu acho que eles são bem amigáveis conosco, com cada um de nós. Eles nos ensinam muita coisa, né? Através de sua cultura, que é cultivar a floresta, né? Proteger a floresta, que eles não deixam as pessoas desmatar a floresta por causa que eles fazem plantações, roças. E cultivando essa cultura deles, eles acabam ajudando todo mundo, né? Que nas escolas ensino isso, a não desmatar, não destruir a floresta, né? Isso é um dos pontos positivos que eu acho no Zing Munduruku, aqui da cidade. Defende, a gente defende a nossa floresta, o nosso rio, porque o rio para nós é um tipo supermercado. A nossa floresta é uma... Ele traz o ar para nós, né? Eu acho que só o povo Munduruku e os indígenas do Brasil que defende a floresta. Se não tivesse os indígenas aqui no mundo, eu acho que já tinha acabado a floresta aqui no mundo. Às vezes eu penso assim, que só por causa de nós que temos a floresta, tem alguns rios que ainda não está poluído. Você entende por buré? Buré, na linguagem que o branco chama, se refere a amigo. Buré é amigo. Eu conheço pouca a língua indígena, mas a tradução de buré é amigo, né? A amizade que a gente tem. Nós brancos sofremos muito porque a língua deles é um pouco complicada, isso é de natureza deles. Por exemplo, como é teu nome? É Penebute? Ou bora comer alguma coisa assim? Aí tinha com sapucai, quem bora comer frango? Aí tinha com achimã, bora comer peixe. Temos defeitos e qualidades. Alguns são mais preguiçosos, outros mais trabalhadores. Uhum. É um pouco difícil falar em trabalhador aqui com 40, 45 graus de temperatura. Uhum. A gente vem trabalhando, né, para que a gente possa mudar essa realidade, já que o preconceito, a discriminação em relação aos povos indígenas, né, ainda é muito grande, né? Então isso também decorre da falta de conhecimento das pessoas que vivem ao redor, né, das comunidades indígenas, e por desconhecerem, né, a cultura daquele povo, né, acabam desvalorizando, né, vendo como algo, né, que inferior, e que na verdade não é, né, porque cada povo ou povos, sejam eles indígenas ou não, possui as suas formas, né, de pensar, de viver, né, assim. E os povos indígenas estão dentro desse conceito, né, vivendo
as suas línguas, né? As suas religiões, né? A sua forma de lidar com a natureza, né? Embora isso, né, muitas vezes seja visto, né, pelos dominantes, né, ou economicamente dominante, né, como um atraso, né, que um retrocesso, muitas vezes, né, chamando os indígenas como empecilho, né, ao aquilo que eles chamam de desenvolvimento. Né. Graças a Deus, o Então, um pouco importante é a luta, nossa busca movimento, tá? Movimento de área contra a barragem, e não é baia de maldica, e não é até hoje, o Pará não tinha lutado, tá? E um da capipim, o salário da beira de que tinha, mas já nunca não tinha Pará, o baixo é um bicho muito pequeno, tcharangato, não tinha um pouco, tcharangato, babanão, um pouco, tá? O Pará não tinha capuchinho. Então, essa luta nossa do povo Mundurucu, que não queremos perder o nosso rio Tapajós, a gente luta pelo lugares sagrados, a cultura que nós temos, não queremos perder a nossa cultura, não vamos lutar. Junto com os caciques, lideranças, com os guerreiros, a luta para mim, né, é uma coisa importante, né? E a gente não sabe o que vai ser o dia de amanhã, né? A gente vai lutando, vendo o que é hoje, né, para tentar consertar o amanhã, né? E às vezes, né, as pessoas dizem, como falam, né, que os índios, né, só é para atrapalhar, mas na verdade, né, a gente protege o que é nosso, né, a floresta, e a gente não pode deixar isso perder, né? Porque hoje sou eu que estou lutando, e amanhã pode ser o futuro, né? As crianças, né? As novas gerações que vêm por aí. A gente está na luta da demarcação do Médio Tapajós, que é Sauré Muimbã, Sauré Jaibã e Sauré Pompô. Porque nós sabemos que vai ter um prejuízo para nós devido ao empreendimento que está vindo, que ali é a nossa sobrevivência, que nós dependemos daquelas águas, das matas, para criar os nossos filhos e netos que estão vindo, a aldeia que está crescendo. Agora mesmo a gente está querendo ir para Brasília, para ver se a gente consegue demarcar nossas terras, por causa que isso daí é uma luta nossa, né, contra a hidrelétrica. Adutoui, adutoui, adutoui. Adotoui, aia boixi jo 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 jo, aia boixi jo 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 jo. Wale mocho da watpo, ebe ki taku de pa, aia boixi jo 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 jo, aia boixi jo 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 jo. Adotoui, adotoui. Adotoui, adotoui, aia boixi jo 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 jo, aia boixi jo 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 jo. Wale mocho da watpo, ebe ki taku de pa, aia boixi jo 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 jo, aia boixi jo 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 jo. Reco a peja mamão, o bem bem, o bem bem, o bem bem, o bem bem. E me apoia ministro, me apoia o cedido, cê, minha sonha do papé, e o rampi, mami, pariu aí, meu, ao cabalhé, com a gente, minha, caiu o rampi. A pelpoia, minha, o cedido, enfrentar, tá, minha, san, are, madeira, lugar, impero, e o pouco, cê, pibe. E bom, o que é que é? E bem, carinho, o que é que é? E bom, o que é que é? O que é que é? O que é que é? O que é
o chei pila marcar metia tinha sangue que eu chelo bani juma e juma li pit pin Brasil abe vai se o irão pira meu que vem capa e todo dia che é pali de capião che de viajar já pali de peixe mal che de viajar já viu che Brasil abe o chá de mano e me foi o chama lá da bonita che é o fuka men e praga o chove de ata ministro em a boi para comprar a minha pois de que o empresário e o comando vai manhã pina de penha amigo ministro e vou cair no teu teu jambé e vou vitar o meu poder para o teu ministro outro e vou te ver e ver de o teu mal com o poje minha sonha na caju o teu não põe o teu e vou te ver o mal com o poje vou te ver o teu O grupo de alunos da turma de agroecologia realizou uma expedição à região a Sete Quedas Carubixexé, onde se constatou que objetivos sagrados foram removidos e transportados para fora do nosso território. Isto ocorreu por causa da construção da usina hidrelétrica Telespires. Sabemos que há outros projetos de construção da usina hidrelétrica em nosso território. E este projeto, além do impacto ambiental e social, causará prejuízo ao nosso patrimônio cultural, que para nós possui valor espiritual. Será que só os parivados brancos pode que ter seus patrimônios sagrados? O governo não respeita que a decisão da Justiça Federal de suspender as obras das hidrelétricas de São Manuel. Os parentes que moram na região falam que a empresa continua explodindo bombas e aumentando o canteiro de obras. Em hipótese algumas, aceitaremos ser removidos. Exigimos também que o governo proteja os parentes isolados que vivem em nossas terras. Emma, minha filha pediu de hoje, a do governo de Caia, chefe vai repetir em de caminho e de guarda do Cunha e Champa, e por ir e por cima do Cunha seja o de precisar. We vencemos e luta, gente, geração de hoje caminho e daqui que país é o bem e para o sucesso, que mamãe. Sem ir de chá, pede de uma vez, gente, o time. E matar bem, bem, que modelo, o jeito que a gente mandou com o Ibachayam. Brana, vamos ali com a mensagem. O governo fez com o nosso patrimônio, que é o Sete Quedas, né? Porque a gente não viu falar sobre isso. A gente foi, nós fizemos uma equipe e fomos lá no lugar que agora está destruído. Que a. Esse, eu acho que no ano que vem, ele vai estar indo para o fundo, né? O nosso patrimônio foi retirado do nosso território, né? Tem uma história sagrada, né? Que não pode ser contada. É por isso que não pode ser revelado todos os segredos, né? Porque esse segredo dos guerreiros tá na mente deles. Desde pequeno, que o Deus Espírito, ainda está com nós ainda. Bom, direito para mim é direito da cultura, né? Direito da cidadania, direito da arte, religião, tudo que nós vivemos, né? A nossa luta é isso, da nossa própria identidade. E assim, a gente tem que valorizar, né? A nossa própria cultura, né? E assim, eu não me escondo atrás de outras pessoas, né? Eu mostro quem eu sou, né? Porque para mim, a gente pode ser índio em qualquer lugar, né? A gente pode atravessar o mundo, mas a gente continua sendo índio, né? Porque não é ninguém que vai mudar o jeito que a gente é. Porque para lá a gente também tem muito preconceito, né? De racismo. Às vezes o pessoal fica dizendo, índio, índio. O índio que é o branco que colocou para nós. Mas eu sou originário da terra. Não sou índio. Índia, eu sou mudurucu. E assim aprendemos a respeitar qualquer ser, né? Não só as pessoas. Aprendemos a respeitar os animais. Também a respeitar as árvores, o rio, aquilo que nos cerca, né? Então, isso para nós é muito importante e sabemos respeitar e elas também nos respeitam, porque elas nos trazem um benefício muito grande
E assim nós aprendemos com ela. Então aprendemos que é importante respeitar a natureza e vamos aprender também a respeitar qualquer uma outra pessoa, seja ela indígena ou não indígena. Então nós levamos essa educação. Esse é o nosso modo de viver. Então queremos, assim dizer, para mostrar para as pessoas que nós vivemos assim, né?